Perdemos o guerreiro. Menos um na associação. Confirme seus dados. Que momento, hein, Gerne? Tirou na loteria. Ó, oh, que promoção. Estou muito feliz, pena que o mundo não está, mas a vida que segue, a noite na loteria, falta nós seguimos. Falta uma só, que esse momento é muito importante, viu? Ela vai junto. Quer tirar ele? Registra, mulher. Vê como é que está aí a tua assinatura. Dá beijo, pai, pra tia, dá beijo.